Bom, mas vamos falar também de homenagens a um dos símbolos aqui do nosso Amazonas? Logo mais, a Rede Amazônica vai exibir um programa especial sobre os 120 anos do Teatro Amazonas. Veja só o que as nossas equipes prepararam para você. Do palco é como se a lente do repórter cinematográfico capturasse uma verdadeira obra de arte. De tanta beleza, não faltou inspiração para boas imagens. Foi sensacional, porque onde a gente apontava a câmera, a gente com certeza sabia que ia colher uma imagem boa. A missão dessa equipe de reportagem foi de produzir um programa especial para homenagear os 120 anos do Teatro Amazonas. São três blocos de programa. Cada bloco do programa fala um pouquinho da história, mas fala principalmente da história das pessoas que passaram por aqui ou que sonharam com isso aqui e vivem e respiram tudo o que acontece aqui no teatro. A gente que conviveu com o teatro, a gente descobriu muitas coisas, pelo menos não conhecia, né? Os figurinos, os barracões onde são guardadas as peças de ópera e da parte de Natal, que o teatro sempre faz um grande cenário, né? Então isso eu nunca também vou esquecer, mas para mim valeu a pena, sabe? O trabalho e o empenho de toda a equipe. O especial foi planejado e produzido pela equipe de núcleo da Rede Amazônica. Para o produtor, uma oportunidade de conhecer um pouco mais da história do teatro. Digo por mim, que eu vim para o teatro, sentava aí na plateia e observava as apresentações. Vindo a campo, fazendo essa produção, a gente pode conhecer que não é só isso, né? Tem o Salão Nobre, tem os figurinos, tem os bustos, e tem toda uma história em volta do Teatro Amazonas, não só aqui, né? O palco e a apresentação. E um teatro que vai ser visto de todos os ângulos. Especial Teatro Amazonas 120 anos surgiu no início do ano, mas foi a partir de julho que os trabalhos de produção começaram a ser executados. A equipe de externa, formada por repórter, produtor, repórter cinematográfico e auxiliar técnico, teve um contato maior com o Teatro Amazonas. Nas últimas duas semanas, eles vieram para cá todos os dias e todo o trabalho feito aqui foi concluído na Ilha de Edição. Então, quando a gente leva para a Ilha de Edição com uma boa trilha, com um bom efeito de filtro, né, correção de cores, o produto final, quando a gente assiste em casa, é maravilhoso, assim, de uma responsabilidade enorme de editar 120 anos do teatro, né? Então, em 2016, eu estou aqui para, eu e meu colega Luiz, para vivenciar esse momento. O programa será apresentado pela jornalista Daniela Branches. O especial será exibido logo mais, às 2 horas da tarde, na tela da Rede Amazônica.